Harris going to hear rotations inbound from Nickelback. And he's going to be in the corner. No way he does. Oh, Tarik. He's going to find even more from this. He's going to sneak back against the entire CT forces. This whole round could fall apart at the seams. Now they can open up the B side. Tarik should be on for a couple of kills. If he gets the trigger discipline right, this is two easy frags on a Forester and the AWPer. All rest in the hands of the CZ. We just got taken out. Taps through. Forester. Awkward sprays! No way, Tarik! A Lion with two kills on the site. Keeps control. SMG and Forester deals with Breezy. I can't believe that! I cannot believe that! Tarik had everything to work with. And that is... O Vala tá mesmo na stream! Ah! O Vala tá mesmo na stream! Uau! O quê? O Vala! Que é isso, velho? Tô morrendo! Uai! O Val... Não, isso é mentira, isso é mentira! Não pode não! Não, tá de sacanagem! Are you side vamp? Yeah. I'm reloading. It's one to be, I think. Mock City, do you have a maybe. Street? Yeah, yeah. Dead shot, shot, shot! I can flash again. More short, no? Yeah. I can... Flash inside, you can... Flash some more. Boom. Nice. Nice. This is the sickest ace I've ever done, I think. Lucha tá feita. Oi, meu amor. E aí, Smoke? Vem aqui, ó. Quarto no chão. Quanto balita, mano? 30. Eu acho que eu consigo chutar quando ele sobe aqui, mano. Não é possível, velho. Eu tô. Oi, meu amor. Não, pra lugar pra nada. Que isso? Que? Eu não sei onde que eu fiz. Em live, em live. Tá, área 2. Joga essa. Para, amor. Que? Isso que é calma. Isso. Calma de mineiro aí. Ai, ai. Eu tenho drop aqui. Toma, Gabi. Thank you so much. E aí, Batão? Você tá falou que você aí, aceita, cara. Rapaz. Eu aceito! Tem uma tem, né? Tem, né? Tem, né? Essa barbinha falhada, mano. Essa barbinha falhada, mano. E essa região aqui, ó. Cadê o cara do metaforando? Ó, essa região aqui, ó. Ele tá tendo um rosto gaulês, né, mano? Gaulês verso. É, mano. Né? Olha aí, ó. E ele vai querer operar o Shiro de novo, velho. Ele vai, ó. Ó, ó, ó. Nossa, cara. Nossa, aí bagunçou, hein? Aí bagunçou, hein? Aí bagunçou. E se for pra cima, ele vai matar geral. Ele já matou mais um, já matou mais outro. Meu irmão, ele pode fazer história. Vai ser um dos rounds mais bonitos que eu já vi na vida. Kadian versus Axile. A C4 é do Axile. O Kadian tá de AWP, então a vida dele não interessa tanto. Ele pode aí, ó, se sagrar campeão, já matou 3, um na faca, os outros 2 na bala, o Axile tá abrindo pela caverna, lá vem o Kadian, ele tá olhando, ele viu, ele já puxou o scope, e aí se ele atirar primeiro ele leva. Meus amigos, olha aí a Dinamarca! Ryan's for the second shot, doesn't quite make it through. Crad, with his acrobatics, jumps up from above. Ryan's faction now left in a 1v4. With an AWP. Ooh. Knife. No. Ninja? Oh, maybe. Oh, he's trying. Look at this, actually. He's done a good job as well. No way. That's actually huge. But as soon as he makes noise,
No way. They've gone hunting. I was joking. Oh my god, he's on this. He's got the kit. He's got a kit. He's done it. They can't clear him in time. Oh, no! What a genius. You're a genius, Gratis Faction. The man, the myth, the monster. Andrew should be low. Nice! Sequent nice. Up there. Thank you, brother. Olaf. Nossa! Parece que o BT caiu da escada, né? Com esse barulho assim, né? Pause! Né? E essa gola do... Mano, é que a camiseta tá puxando pra baixo, guys. É que essa camiseta aqui era do Gal, velho. Eu peguei emprestada dele. Aí tá um pouquinho mais larga aqui, mas não sei porquê. Deu uma alargada. Don't need to find out where. I'm just trying to spike. What? Hello. Hello. Triple boost. Yumpy boys. Okay. No. Oh. Boost means boost. Nunca mais venha na minha live e me compare com aquela cabeça, com uma das maiores cabeças da história do Counter-Strike. Da história do Counter-Strike, velho. Amo o Gaules, meu. Excelente jogador, melhor streamer do Brasil, um dos maiores do mundo. Mas nunca mais compare essa cabeça redonda e linda com aquela caixa d'água quadrada. Nunca. Nunca mais. O próximo me comparar tá banido um mês. Duto, tô olhando o catch. Os dois. Os dois do lado do Duto. Ah, os dois. Calma, eu vou ganhar, relaxa. Vai ganhar. Eu vou na costa, né? Aí mesmo. Beleza. Vai pra cima, pelo amor de Deus. É isso. Nome, eu vou flechar por cima da escada ali, se tu quiser aquela. Vai agora. Flechei ele, minha. Cegou nada. Liga. Tá errado. Tá liga ainda. Ué. Liga até. I have short, guys. One more. Not pushing. They were in the board. Short's clear, guys. Maybe I'll die. I'm watching under. Two B apps, guys. One on the pass. Under dead. Nice. One kitchen. One pass down. I'm holding window boost. One guy under. Under window. Dead. Go. Let's go. Nice, strong follow. O sonho, mano, o homem tem um sonho, tá ligado? Eu tenho um sonho que um dia eu posso jogar algum jogo. Se alguém ficar falando se eu migrei. Meu irmão, quem migra é pássaro, brother. Vai tomar no cu, irmão. Sou pássaro pra ficar, velho, migrando não, mano. Quero jogar CS, jogar Valorant. Migrou. Que é migrar, meu irmão? Tá achando que eu sou o quê? Passarinho, mano? Indaial, Lingo, um salve. Espero que se realize o seu sonho. Falou X é o mais gostoso de Alphaville. É. Ué, mudou! Mudou! Você viu? Te amo. Mudou! One up still. Up sky alive still. That was him. That was good. Nice! É, eu sei que você já cansou de jogar mal no CSGO. A boa notícia é que eu tenho a solução. Já imaginou você carregando seus amigos nas partidas? Agora esse sonho pode se tornar realidade. Coloque um ponto final na vida de carregado. Garanta agora mesmo o melhor treinamento de CSGO com aulas do Phelps e outros pro players. Corre antes que seja tarde demais. Acesse pelo link da descrição.